bem? Essa semana nós estamos em clima junino. Essa semana é a semana de São João, não é? Então a gente vai preparar uma atividade para esse momento, tá bom? Nós vamos precisar, olha só, de uma folha branca e aqueles rolinhos que você recebeu lá no seu material, nós também vamos utilizar. Eu cortei ele em partes pequenas e a gente vai colar aqui na nossa folha, tá bom? Vamos começar? Pronto! Olha só, colei meus rolinhos aqui. Você não precisa colar eles certinhos, tá? Porque ele vai virar uma folgueira. Feito isso, a gente vai começar a pintar ele. Eu escolhi a cor marrom pra gente fazer. Então eu vou pintar a minha atividade. Prontinho, já pintei e agora nós vamos fazer nosso fogo. Eu já deixei o meu aqui preparadinho, né, pra gente começar a fazer o fogo. Eu vou utilizar alguns materiais. Vou usar o papel crepom, vou usar também esse papel camurça e folhas. Então eu vou fazer pequenos pedacinhos com rasgadeires, ó. Quero ver você em casa também fazendo, tá bom? Pronto, feito isso, agora nós vamos colar o nosso fogo, tá bom? Vamos começar? Olha só como ficou. Legal, né? Você pode colar dos dois lados também, tá? Eu vou fazer aqui. Pronto, olha só, colei dos dois lados e agora nós vamos colocar a nossa fogueira de São João. Legal, né? Guardem essa atividade que nós vamos utilizar ela de novo na quarta-feira, tá certo? Beijos, espero que vocês tenham gostado.